Já ouviste falar de hobbits? Bom, deixa-me contar-te. Ou melhor, mostrar-te. Aqui, poderás acordar no passado, num magnífico castelo medieval, rodeado por uma muralha repleta de história e com o som dos sinos a darem o tom para um dia inesquecível. Irás passear por uma das vilas mais pitorescas de Portugal. Admirar as ruas estreitas, as casas caiadas e explorar recantos cheios de mística que invocam conquistas, impérios e um passado glorioso. Falo ao sabor de uma ginjinha tradicional. Mas aqui há mais para viver e desfrutar. Das praias de areais extensos e paisagens de cortar a respiração, passando por uma das mais belas lagoas da Europa, Óbidos é repleto de parques naturais, florestas e cenários verdes onde podes apreciar a natureza no seu estado mais puro. Vais dar passeios de bicicleta, praticar desportos ao ar livre e ter tempo para sentires uma liberdade que por vezes esqueceste, mas que nunca te deixou. E quando o apetite aparecer, nada melhor que degustar um dos vários pratos típicos de uma gastronomia de sabores complexos, enquanto és preenchido por uma paisagem digna da costa portuguesa. Tudo isto tendo atenção às medidas de saúde e higiene, garantindo locais limpos e desinfetados, para que a tua visita seja ainda mais memorável. Agora que já sabes, convido-te a viver um destino seguro. Convido-te a viver Óbidos.